Hoje então, leremos Mateus 18, 3 ao 5. Wahrlich, ich sage euch, wenn ihr nicht umkehrt und werdet wie die Kindlein, so werdet ihr nicht in das Reich der Himmel eingehen. Darum, wer irgend sie selbst erniedrigen wird wie dieses Kindlein, dieser ist der Größte im Reiche der Himmel. Und wer irgendein solches Kindlein aufnehmen wird in meinen Namen, nimmt mich auf. Verdadeiramente vos digo que quem não se converter e se tornar como uma dessas crianças, este não verá o reino do céu, não entrará no reino dos céus. Porque qualquer um que a si mesmo se humilhar e se tornar como uma destas crianças, este será o maior no reino dos céus. E qualquer que a qualquer de uma e qualquer que a tais crianças tomar em meu nome, me toma a mim. Então, as palavras que não saberam, umkehrt, quer converter, e ein in erniedrigen, que é se humilhar.